Olá, quarta-feira e mais uma edição do Estação Cultura está começando. Seja bem-vindo. No programa de hoje, muita arte e informação pelo sinal digital da TVE do Rio Grande do Sul e também pelo nosso site, o tve.com.br. Nós vamos conversar hoje sobre o Festival Internacional de Teatro de Canoas, que começa amanhã. E quem veio fazer um som aqui no estúdio pra gente é o cantor e compositor Marcos Jobim. Para abrir o programa do dia, o assunto é teatro. A gente fala agora com o Marcelo Militão e a Mariana Abreu sobre a 11ª edição do Festival Internacional de Teatro em Canoas, que começa amanhã e se estende até o dia 7 de setembro. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Obrigada pela presença. A gente que agradece sempre. Obrigada. Divulgando essa retomada presencial agora do festival, depois de dois anos com pandemia mais forte. O primeiro ano não teve festia, segundo online, e agora qual a expectativa? Sim, é isso, né? A gente está necessitado até dessa questão do encontro mesmo, né? E também dessa relação que o festival se presta, ou se propõe, né? Que é de descentralizar as atividades, né? E quando fica reduzido, vamos dizer assim, a internet, embora tenha essa capacidade de ir longe, né? A gente não entende como uma distribuição democrática de algumas coisas, né? Porque sabe que tem muitos lugares que têm dificuldade de acesso, né? Sim, um dos diferenciais do festival é justamente ir até as periferias, né? Tornar a arte mais acessível, e na internet isso ficou um pouquinho limitado. Sim, fica um pouco limitado, né? Embora a gente entenda também que era um período de necessária reclusão, né? Sim. Por isso a gente não quis arriscar também, né? Que nem tu falou, né? 2020 a gente não fez a edição, né? Em 2021 a gente fez híbrido, assim, né? Fez online e fez algumas atividades performáticas em alguns lugares de periferia para poder contemplar, né? Fizemos o trajeto sonoros, que era um carro, né? que passava com alguns poemas gravados que a gente fez em estúdio, e outras ações assim que não correria algum risco, né? Em relação ao que estava acontecendo, a Covid, né? E esse ano, além dessa expectativa do encontro presencial, tem também algumas novidades na programação. Até, Mariana, de repente você pode comentar para a gente. Por exemplo, encontro de bufões e primeiro encontro LGBT, QIAP+, para não esquecer nenhuma letra. Exatamente. Esse ano a gente tem essa novidade que a gente está fazendo em parceria, né, com o Laboratório Escola, que é de Canoas, né, que desenvolvem já esse trabalho. E a gente está fazendo também esse encontro de bufões com alguns artistas que já trabalham há anos, né, com isso, e de três cidades diferentes. Então, a gente vai ter um bufão de Porto Alegre, de São Leopoldo, de Canoas, né, e a gente está bem feliz de poder organizar esse primeiro encontro, e vamos ver, né, se ele vai trazer mais frutos para as próximas edições. Com certeza. Contem também um pouquinho sobre a programação, né, que é bem diversa, várias atividades artísticas, tem circo, tem teatro, tem dança, que mais? E quantas pessoas, grupos participando? São 25 atividades, né, ao todo, assim, em geral. E é isso, o festival também tem essa característica de ser multicultural, né, que a gente trabalha com uma relação da cidade, né, como é um festival na cidade, né, e aí a gente trabalha muito com a ideia de demanda, né, das atividades, né. Então a gente dialoga, né, com o pessoal da música, dialoga com o pessoal do teatro, do circo, né, embora os organizadores são de um grupo de teatro, né. Mas a gente trabalha com todas essas esferas, né, inclusive com essa questão LGBT que surgiu esse ano em parceria com o Laboratório Escola, né. O Bruno está ajudando a organizar tudo lá, né? A gente está sendo como se fosse uma incubadora, né, desse momento, assim, o que é bem legal, e a gente entende essas relações de pertencimento, né? Vai ter o Rafa Teixido, que vem da Argentina, da Patagônia, que é um artista muito legal, interessante, assim, já passou por vários lugares da Europa, né? Dá para dizer quase que toda. Ele tem uma questão ideológica, assim, que ele leva o espetáculo dele de uma forma bem contida, assim, de material. É de bicicleta por toda a América Latina, né? Então é um cara que sempre falam dele, dizem pra gente, assim, ele é de verdade, assim, quer dizer que é isso, é um artista engajado, assim, um artista que tem muita experiência, né? Tem o pessoal do Paraná, né, que é o Circo Rodado também, é uma galera mais jovem que está despontando bastante, assim, com essa linguagem do circo. É, tem os artistas locais, né, no primeiro dia, agora na abertura, que vai ser amanhã, vão ter um cruzamento entre os grupos Angola Brasil e o Arte Dança, que são de Canoas. Os dois vão se entrecruzar, né, de alguma forma, no mesmo espetáculo, assim.
São dois espetáculos em um só, né? Que a gente está vendo como é que forma essas coisas de diálogo, né, desse ano, assim, né? E todas as legal. Atividades têm um pouco disso, que nem a Mariana falou do bufão, né? Que são três bufões, né, que vão fazer no centro, né, um de cada cidade. Que a gente está propiciando isso do encontro e vendo o que isso gera, né? Uhum. O Sarau LGBT é a primeira edição também, Sarau. Né? Então, eu acho legal falar do Sarau, que é uma programação para o dia inteiro, né? Bem específica, assim. A gente vai ter workshops, né, de manhã à tarde. Tem uma exposição coletiva que vai sair até dos próprios oficinandos, né? Os trabalhos da exposição que é lançada, a abertura, é às 19 horas, né, no começo ali do Sarau. Né, que vai ser muito bacana, assim. E desse workshop, além de sair a exposição, né, ainda também vai sair as performances, que é para a noite do Sarau. Assim, a gente tem artistas uhum. inscritos para a exposição também, tem já para o Sarau, mas esses alunos que vão fazer workshop também vão montar durante o dia bacana. Essa programação para a noite. E tem um homenageado especial nessa edição, sim, quem é? Sim, sim, é a Sandra Mota, né, que é uma ativista cultural, né, ela, como ela fala, é cantriz, né, que é uma cantora e atriz, né, que trabalhou como gestora, inclusive, na prefeitura, na Secretaria de Cultura, e ela tem um trâmite, assim, uma relação afetiva com todos os grupos de teatro da cidade, assim, é uma pessoa bem quista, vamos dizer assim, né, que a gente sempre referencia ela, né, troca, é uma pessoa fantástica, assim, por si só, né? Justo homenagear. Então, vamos aproveitar agora para fazer o convite, lembrando que a maior parte das atividades do Festia são gratuitas e começam amanhã. Exatamente, a gente está aqui na expectativa, começa amanhã à tarde, às 14 horas, né, a abertura, né, com essa solenidade, o pessoal, os apoiadores, né, esse ano a gente tem apoiando a Prefeitura de Canoas também, o Sesc Canoas, e esses grupos de dança, que são dois momentos, né, a gente tem essa abertura à tarde e à noite a gente tem o show da Elefecto, que é uma banda do Rio de Janeiro, muito bacana. Né, a homenagem, né, o troféu Gato Preto, que a gente, né, entrega para a homenageada, e mais algumas performances. Assim. E vai até o dia 7 de setembro, então você pode conferir na internet a programação completa, serviço aí na tela para você encontrar. Também está nas plataformas, nas mídias sociais, Instagram, é só procurar Festival Festia. Muito obrigada pela presença de vocês e sucesso com o evento. A gente agradece obrigada. Muito. Obrigada. Até a próxima. E agora a gente vai ouvir então a primeira música com o cantor e compositor Marcos Jobim. Vento contra nós, a favor de qualquer tempo. Tento controlar em nós um momento pôr do sol. Brilho que decai anunciando a luz. Um mundo astral que nos atrai.
do nosso intervalo. Em seguida tem mais música e entrevista com o Marcos Jobim. É um instante só, Estação Cultura já volta. Esse é o som do compositor e multiinstrumentista Marcos Jobim, que no próximo sábado lança o seu primeiro álbum solo, Ensaio sobre a Vida e o Tempo. Marcos, obrigada pela tua presença. Obrigado, Dalva. Prazerzão conhecer o teu trabalho, te conhecer pessoalmente. Muito obrigado. Conta um pouquinho mais sobre esse trabalho, quais são as influências e qual é a proposta do álbum? Perfeito. Primeiramente, muito obrigado, fico muito honrado de novamente voltar aqui à Estação Cultura. Estive recentemente com Pedro Longes lançando o single Sincretismo Abstrato. E esse álbum, a proposta é o eixo central, a transitoriedade dos afetos, né? Ela tem muitos elementos naturais, né? As relações amorosas, trata sobre nascimento, enfim, temas que
se delineiam, né? Bem, isso, a vida e o tempo, como está no título. Exatamente, como um movimento do tempo em vida, né? E tem muitas referências nesse disco. Eu estava ouvindo muito Milton Nascimento, Joe Coltrane, muitas coisas assim, muitas misturas, né? Então isso está destacado no disco, os gêneros, né? A diversidade de gêneros. Tem jazz, tem bossa nova, tem rock progressivo, tem música contemporânea. Então acho que é um disco que propõe isso, algo novo, algo legal, diferente. São 8 faixas. E tem alguns parceiros que participaram das gravações também. Perfeito, tivemos grandes músicos da cena instrumental gaúcha, né? O Ronaldo Pereira, no sax, tenor, soprano. O Gadiego Carraro, contrabaixista. O Marcelo Vaz, um grande pianista da Kiai. O Marcelo Pimentel, na percussão. O Lucas Fê, na bateria, também parceiro do Marcelo Vaz, na banda Kiai. Pablo Schink, um violoncelista da OSPA, extraordinário. As gravações se deram no estúdio da Pedra Redonda, estúdio Suminski, tivemos a masterização do Wagner Lagman, e o Jean Cruz, que é o meu grande parceiro de composições, né, do Cruz Jobim, ele produziu comigo o disco e fez as mixagens e algumas das gravações também. Pois é, você leva vários projetos aí em paralelo, inclusive do duo, né, um dos principais. Como é que é agora o sentimento de estar lançando o primeiro projeto solo? É interessante, é diferente, né? A responsabilidade é toda recai num colo só, né? Mas é muito gostoso, porque nós dois estamos nesse período assim, de tentar aflorar nossos interesses artísticos de forma solo, assim, mas sem esquecer do Cruz Jobim. Claro que estamos com esses projetos em paralelo, o Cruz Jobim segue, né? Mas, às vezes, os nossos interesses não se reúnem para o Cruz Jobim, né? Eles têm que ser aflorados em outro caminho, então a gente aflora em solo. Por que não? Dá para tocar mais de uma coisa ao mesmo tempo. O lançamento vai ser no próximo sábado, tem participações especiais no show, o show oficial, e tem um lançamento também nas plataformas. Exatamente, é no dia 13 de setembro, então nas plataformas digitais, todas as principais, né? E o show vai ser no Gravador Pub. Os ingressos antecipados estão à venda no site do Gravador Pub, gravadorpub.com.br. Enfim, às 20 horas, no dia 13 de setembro, com as participações especialíssimas do meu grande amigo Pedro Longes e do meu grande amigo Jean Cruz também. E depois, se você mora no interior, a ideia também é percorrer um circuito pelas cidades, pelo interior do estado, né? Na verdade, não fica só em Porto Alegre. Não, o interesse é... Agora nós vamos testar o show, né? Vai ser a primeira amostra dele. Acho que, com o interesse do público, nós vamos aí propagar para o Rio Grande do Sul afora, né? E por que não no Brasil? Legal. Obrigada pela presença na Estação Cultura, sucesso com esse novo projeto e com o lançamento oficial no próximo sábado, então todo mundo convidado. E é com a música do Marcos Jobim que a gente encerra então a Estação Cultura de hoje. Temos um novo encontro amanhã às 18h. Até lá! Voltar. And I'm torn.
de não entender, te merecer. Eu parti, eu parti. Eu parti.